ser saudável. Saudações mais uma vez, bem-vindos ao Bela Vita na Cozinha. A gente está aqui mais uma vez para trazer muita informação saudável, muita informação sobre gastronomia, sobre nutrição para vocês. Nesse espaço maravilhoso aqui da Inusitá Ambientes Planejados, onde a gente fica à vontade para preparar uma cozinha super funcional, né? E a gente está aqui com mais um prato especial para vocês. Eu preparei para vocês hoje uma dica. Muita gente agora na quaresma deixa de consumir ou tem a penitência de consumir peixe, não consumir carne vermelha. Então a gente vai fazer uma coisa bem bacana que vai ser novidade para muita gente, que é o hambúrguer de peixe, né? E assim, a gente vai ensinar uma técnica e você vai poder variar da maneira que você quiser. O legal dos nossos pratos é isso. A gente dita as técnicas e você cria suas regras, você usa os seus ingredientes. A gente vai fazer ele em duas apresentações. Um hambúrguer no sanduíche e um hambúrguer para acompanhar um legume salteado aí na frigideira, né? Então o que que você vai precisar? De 500 a 800 gramas de pescado, linguado, né? No caso aqui a gente separou a pescada. Para preparar, 30 gramas de semente de chia, meia cebola e uma colherzinha do nosso tempero brasileiriço. Então isso para preparar o hambúrguer. O pescado é legal a gente pôr para descongelar bem antes, para ele não juntar tanta água. Então aqui a gente deixou ele descongelando, sempre cuidado na hora de descongelar, descongelar ele na geladeira, de um dia para o outro, para descongelar certinho, sem risco de contaminação, certo? E a gente vai cortar então ele em cubinhos grosseiros, por quê? Qual que vai ser o segredo? A gente vai usar um processador. Ah, eu não tenho processador. Vai ter que processar na faca. Aqui a gente vai mostrar a praticidade e vai usar um processador. E você pode variar. Pode até fazer o seguinte, com bacalhau fresco. Isso aqui vai ficar uma delícia. E você vai fazer seu sanduíche daí com azeitona, uma sanduíche portuguesa bem bacana. Vamos escolher a pescada, que é um peixe mais acessível e que vai dar para você fazer um preparo bem bacana. A gente vai usar bastante o processador. Eu vou destampar ele e já vou colocando os ingredientes aqui dentro para ficar tudo mais prático. Então a gente vai trazer o peixinho aqui para dentro, que é o nosso ingrediente principal. Bacana. Aqui a raspa de um limão. Então a gente vai colocar aqui. Eu já tinha raspado ele. Então, meia cebola. Cortar ela em pétalas, certo? Colocou a cebolinha aqui, pá. E um segredinho, a gente vai colocar aqui na semente de chia um pouquinho de água. Por que que a gente vai colocar isso? Muita gente coloca ovo para dar liga, um hambúrguer tradicional de carne. E eu não coloco, mas esse aqui, como é de peixe, a gente vai precisar dar uma liga nele. E vocês daqui a pouco vão ver como que essa semente de chia vai ficar. É coisa de 10 minutinhos. Vamos colocar aqui uma colherzinha do nosso tempero. Eu particularmente gosto de pimenta, então eu uso a variedade apimentada. Mas o brasileiríssimo, tanto o tradicional quanto apimentado, é um tempero sensacional. Então vou colocar aqui uma colherzinha, que vai ser também o nosso sal, certo? Por que a pimenta do reino moída na hora? Porque ela mantém mais o aroma, mantém mais o sabor, e ela vai soltar aquele sabor, aquele aroma que a gente sente no nariz, direto na comida. A chia, ela tem uma fibra solúvel que torna ela uma gelatina. Então vocês podem ver aqui já que ó, o pouquinho que ela ficou na água, ela já deu uma aglutinada. E o que que ela vai fazer aqui? Ela vai fazer o papel da clara do ovo para dar a liga. Então a gente pode colocar ela direto aqui, que ela vai dar uma liga, sem contar que a sementinha vai dar uma crocância nesse hambúrguer e vai ficar sensacional. Abrir e vamos ver como que tá. Ó, ela tá com uma textura quase de pasta. Eu vou bater mais um pouquinho para ficar com uma textura de pasta mesmo, para ficar fácil de moldar esse hambúrguer e da gente colocar ele no nosso sanduíche ou na nossa refeição. Bom, já ficou na textura de pasta, certo? A gente pode ver aqui, vamos tirar essa lâmina. Lembrando que a semente de chia a gente tem lá na Bela Vita, semente de chia, de linhaça, todas são ricas em ômega 3, ômega 6, bom para o colesterol, elas são ricas em fibras solúveis, então vai melhorar o funcionamento do intestino,
ela vai ter vários benefícios para você, certo? E agora a gente vai untar então uma forma refratária para a gente assar. Você vai poder assar ou grelhar. A gente vai assar hoje para ele ficar mais sequinho, bem gostoso. Então a gente coloca um pouquinho de azeite, de oliva. Se você não tiver um pincelzinho, você pode usar a ajuda de um papel toalha, que também dá certo. Aqui a gente está equipado com todos os equipamentos da Casa Marília. E a gente vai agora moldar nossos hambúrgueres. Vai muito do gosto do cliente. Então é assim, ó. Você moldar ele com a mão. O hambúrguer original era moldado com a mão, você não precisa, você escolhe ele mais altinho, mais baixinho e vai dispondo ele na assadeira. Cada peixe tem a sua umidade também. Então aqui a gente ficou com uma textura de hambúrguer um pouquinho mais mole. Se fizer com bacalhau, às vezes ele vai ficar um hambúrguer um pouquinho mais sequinho, tão gostoso quanto, certo? Para quem está com restrições ou quem quer uma proteína mais magra, o peixinho é essencial. Sem contar que o peixe de águas frias, o peixe do mar, contém o ômega 3. Então a gente vai colocar na assadeira aqui, ela vai caber em torno de 6. Então enquanto ele vai para o forno, a gente vai ficar com um intervalo aí para conhecer os nossos parceiros, nossos apoiadores culturais. Bela Vita, elegante é ser saudável. Viva bem, viva com saúde, vida com mais sabor, com mais amor. Viva bem, vida bela, Bela Vita, mais saúde pra família. Bela Vita, produtos naturais e integrais, cuidando bem da sua alimentação. Bela Vita, a maior variedade de produtos naturais, de Arapongas e toda a região. Bela Vita, elegante é ser saudável. Inusitá Ambientes Planejados oferece a liberdade que você deseja na hora de mobiliar a sua casa. Misture cores, estilos e texturas do jeito que você imaginar. E conte com a confiabilidade de um grupo com mais de 40 anos de experiência e mais de 100 lojas no Brasil e no exterior. Inusitá Ambientes Planejados. Perfeitos para você. A Casa Marília já faz parte do seu dia a dia. Na hora de renovar sua casa, na hora de dar aquele presente especial, os melhores produtos e as melhores marcas. Sua escolha pode ser fácil. Escolha Casa Marília para sua lista de casamento, chá de cozinha ou chá bar. Casa Marília, sua cozinha merece o melhor. Em dois endereços, Loja 1, Dandorinhas 331 e Loja 2, Avenida Arapongas 1275. Telefone 3056-1166. Bela Vita, elegante é ser saudável. Bom, a primeira leva de hambúrguer tá assando e a gente vai agora bater uma segunda leva com o peixe que sobrou. E a gente vai colocar um pouquinho de manjericão e um pouquinho de hortelã. E fica a seu critério, se você quiser colocar alecrim, colocar tomilho, colocar o que você quiser, fica a seu critério. Como eu te disse, a gente vai dar a guia e você faz o que você quiser no seu prato, né? Então a gente vai colocar as folhinhas de hortelã, que vai dar um toque sensacional. Ah, mas hortelã? É, hortelã. E o manjericão roxo, que vai dar uma corzinha diferente também no nosso prato, certo? Então a gente tirou aqui os cabinhos. E a gente vai bater de novo para fazer outra pastinha de peixe, certo? Ficou bom, ficou até um pouco menos úmido que a outra receita.
certo? Colherzinha. Vamos pegar ele aqui. Achatou o bichinho. Agora ele vai estar com umas folhinhas de manjericão ainda decorando ele, umas folhinhas de hortelã. Vamos colocar ele numa outra refratária que já está untada com azeite. E vamos colocar ele para assar. É legal uma certa distância, por quê? Porque a gente vai assar ele por 25 minutos, meia hora. Nos 15 primeiros minutos, forno alto, depois a gente vai pegar e tirar ele do forno para virar ele, para ele assar por igual, certo? Já montando aqui. Se você não tem toda essa facilidade de ficar fazendo refeições equilibradas em casa, não se esqueça da Nutris, para nossa amiga Rosângela, que está ali com uma empresa bacana. Ela agora ela faz entrega para toda a cidade. Você leva o seu cardápio lá, sua nutricionista mandou um cardápio. Ela vai aprontar todas as suas refeições, vai deixar no jeito para você, certo? E a gente vai falando dos parceiros aí, porque sem eles a gente não estaria aqui. E a gente precisa deles tanto para o programa quanto para o nosso dia a dia, porque eles trazem praticidade, assim como a Bela Vita traz, assim como a Inusitá traz aqui um monte de novidade na cozinha, em outros ambientes planejados também, não é só cozinha, né? Então a gente vai montando aqui nossos hambúrguer enquanto a gente vai conversando, batendo um papo. E se você tiver alguma dúvida sobre questão de benefício de alguma coisa, dá uma ligada pra gente lá da Bela Vita. A gente está à disposição para falar para você sobre todos os assuntos relacionados a gastronomia, a vinhos, e a gente está trazendo sempre novidades. A nossa proposta esse ano para você é uma novidade por dia. Então, todo dia que você for lá, se você for de segunda a sábado lá, você vai ter novidade. E as novidades a mais a gente vai trazendo no programa aqui no Bela Vita na Cozinha, certo? Que vai estar ao ar de quinta-feira às 20 horas e de domingo às 10 horas da manhã. Então, você chegou da feira, chegou da missa, liga a televisão enquanto você vai preparando o almoço de domingo. Você já pode usar até alguma ideia para fazer também uma receitinha mais leve para sua família inteira ficar mais saudável. Então, enquanto a gente coloca essa segunda leva de hambúrguer no forno, a gente vai para o nosso intervalo. Bela Vita, elegante é ser saudável. Viva bem, viva com saúde, vida com mais sabor, com mais amor. Viva bem, vida bela, Bela Vita, mais saúde pra família. Bela Vita, produtos naturais e integrais, cuidando bem da sua alimentação. Bela Vita, a maior variedade de produtos naturais, de Arapongas e toda a região. Bela Vita, elegante é ser saudável. Inusitá Ambientes Planejados oferece a liberdade que você deseja na hora de mobiliar a sua casa. Misture cores, estilos e texturas do jeito que você imaginar. E conte com a confiabilidade de um grupo com mais de 40 anos de experiência e mais de 100 lojas no Brasil e no exterior. Inusitá Ambientes Planejados. Perfeitos para você. A Casa Marília já faz parte do seu dia a dia. Na hora de renovar sua casa, na hora de dar aquele presente especial, os melhores produtos e as melhores marcas. Sua escolha pode ser fácil. Escolha Casa Marília para sua lista de casamento, chá de cozinha ou chá bar. Casa Marília, sua cozinha merece o melhor. Em dois endereços, Loja 1, Dandorinhas 331 e Loja 2, Avenida Arapongas 1275. Telefone 3056-1166. Bela Vita, elegante é ser saudável. Certo? A gente já mostrou os nossos apoiadores culturais aí e agora a gente vai falar sobre as guarnições. Que é a guarnição que vai acompanhar o hambúrguer?
vai depender muito da sua dieta. Então eu vou preparar aqui um salteado super prático de legumes. E se você quiser usar esse salteado para fazer o seu sanduíche com um pãozinho especial, integral, para hambúrguer, a gente vai montar os dois para você ter as opções. Para fazer esse salteado é o seguinte: pimentão, cenoura e brasileiríssimo. Nada mais, certo? A gente vai picar o pimentão. A gente tira aqui a parte central dele. A gente vai cortar ele no meio e nem tem tanta semente assim. A gente só tira essa parte branquinha dele, que é o que também dá aquela lembrança o dia inteiro do pimentão, certo? Depois de ter forçado. Então aqui, pimentão. E daí você pode cortar ele de várias maneiras. Vamos cortar aqui em rodelinhas, em tirinhas, quer dizer. Certo? Pra gente fazer nosso salteado. A cenoura, mesma coisa. A gente tem que cortar num padrão sempre parecido pra gente ter a cocção junta da cenoura e do pimentão. Então, vou pegar meia cenoura aqui. Tirou. Cortou no meio. Então, tirinhas de cenoura. Beleza. O que mais? Solamente fio de azeite, uma panela já quente, cuidado só com o tempero, não pus ele no azeite, porque para ele não espirrar tanto. E a gente já pode colocar os nossos legumes. Certo? Pimentão e cenoura vai dar uma combinação legal com o peixe. Eu vou dar uma olhadinha aqui. Beleza, tá chegando já. A gente vai fazer o seguinte: para a guarnição com o prato e não com o pão, tomatinho cereja, não tem segredo, ele é adocicado. Sempre procurar ele mais maduro, o que é difícil em certas épocas do ano, né? Se vocês quiserem usar o tomatinho cereja em latinha, a gente tem na Bela Vita. Só olhar aqui para não queimar. Eu vou colocar um pouquinho mais de azeite. Belezura. Beleza. Tomatinho cortadinho no meio. Um pouquinho de sal. Eu uso aqui o sal marinho sempre, gente, que é o sal grosso moído. A maior diferença em benefícios do sal marinho pro sal refinado é o seguinte: tá vendo que a panela tá quente e ela deu uma textura um pouquinho de grelhado mesmo nesses legumes. É essa textura que a gente quer. Ele vai ficar crocante e vai ficar, vamos dizer, mais digesto, com uma textura bacana que vai saciar mais fácil. Um pouquinho mais a gente já vai chegar onde a gente quer. O sal marinho é o nosso sal do dia a dia. O refinado, ele contém alguns ingredientes ali que, para não deixar ele empelotar, tirar do fogo, certo? Para você sentir a diferença, você vai pegar e colocar os dois na boca, o sal marinho e o sal refinado. O sal marinho, ele vai salgar na língua e o sal refinado vai queimar. Tá aí que tá o problema, certo? Desligou o fogão. A gente chegou numa textura legal aqui no nosso legumes, certo? E vamos agora temperar. Sal, um pouquinho de azeite e paciência para o nosso peixinho ficar no jeito. Fechou aqui, beleza. Vamos esperar um pouquinho. Bom, tá aqui os nossos legumes, o nosso tomatinho temperado só com sal e azeite. Enquanto a gente espera o nosso hambúrguer ficar no ponto, a gente vai para os nossos parceiros para vocês conhecerem mais sobre eles. Bela Vita, elegante é ser saudável. Viva bem, viva com saúde, vida com mais sabor, com mais amor.
Viva bem, vida bela, bela vida, mais saúde pra família. Bela Vida. Produtos naturais e integrais, cuidando bem da sua alimentação. Bela Vida. A maior variedade de produtos naturais, de Arapongas e toda a região. Bela Vida. Elegante é ser saudável. Inusitá Ambientes Planejados oferece a liberdade que você deseja na hora de mobiliar a sua casa. Misture cores, estilos e texturas do jeito que você imaginar. E conte com a confiabilidade de um grupo com mais de 40 anos de experiência e mais de 100 lojas no Brasil e no exterior. Inusitá Ambientes Planejados. Perfeitos para você. A Casa Marília já faz parte do seu dia a dia. Na hora de renovar sua casa, na hora de dar aquele presente especial, os melhores produtos e as melhores marcas. Sua escolha pode ser fácil. Escolha Casa Marília para sua lista de casamento, chá de cozinha ou chá bar. Casa Marília, sua cozinha merece o melhor. Em dois endereços, Loja 1, Dandorinhas 331 e Loja 2, Avenida Arapongas 1275. Telefone 3056-1166. Bela Vida, elegante é ser saudável. Então é o seguinte, gente, o segredo de assar o hambúrguer por igual é você, depois de uns 15 a 20 minutinhos, viu que ele firmou, que vai dar pra virar legal ele, de tirar ele do forno, virar pra assar mais uns 10 minutinhos. Então pode ver a textura dele, tá bacana. Ele ficou um pouquinho pequeno, mas é uma porção legal pra você fazer um prato com 3 hambúrgueres ou fazer um sanduíche com um hambúrguer só. Então a gente vai virar ele pra ele assar por igual, certo? A gente pega aqui e vira um hambúrguer. Ficou um pouquinho os menores, os maiores, o que importa é a textura e o sabor. Dependendo do peixe que você usa, também vai dar diferença na textura. O linguado, por exemplo, é um peixe mais fino, mais seco e não junta tanta água. Ele não vai juntar água. A pescada já junta um pouquinho mais de água. Se você perceber que juntou água, não tem problema. Ou você deixa ela, se for pouquinho água, o forno mesmo vai secar ela. Ou se ela acabar juntando um pouquinho mais de água, porque depende do tipo de descongelamento, você pode dispensar essa água na pia, certo? Então a gente vai voltar ele para o forno para a gente terminar de assar. Enquanto a gente espera terminar de assar o nosso hambúrguer, a gente vai falar como que a gente vai montar, então, para a gente ter consciência. Se você quiser um prato com menos carboidrato, então monta um pratinho com legume salteado, certo? A gente tem a cenoura, que é rica em beta-caroteno, tem o pimentão, vai ter o tomatinho. Caso contrário, a gente tem um pãozinho especial da Vic Bold, que ele é totalmente integral, próprio para hambúrguer, certo? Ele vem em embalagenzinha de 4 unidades, e a gente vai abrir ele aqui para a gente já deixar ele meio no jeito. Você pode ver que ele é um pão bem escuro, ele é riquíssimo em farinha de centeio, riquíssimo em farinha integral, certo? Então a gente vai abrir ele, pegar esse suquinho aqui e deixar ele até ele criar uma crostinha interna também, porque daí ele vai fazer a separação do molinho, do alface e dos legumes. Então aqui a gente vai dar uma tostadinha bacana para o hambúrguer ficar bem legal, o lanche ficar bem legal. E nessa frigideira maravilhosa aqui que o pessoal da Casa Marília oferece para você lá da Brinox, certo? Ela é revestida com cerâmica, então ela não tem risco também de contaminar. Aqui, ó, não tem tempo de eu falar, aí como que ficou, beleza? É essa a textura que a gente quer mesmo, tostadinho, o pãozinho. Vamos desligar de novo, eu tenho certeza que agora o nosso hambúrguer já está no ponto, eu vou tirar ele do forno, tá? Tiramos ele do forno, certo? Tá quentinho. E agora a gente vai montar nossos pratos, então.
Primeira opção, vamos montar o nosso pratinho com legumes, tomatinho e os hambúrgueres. Pra ficar um negócio bacaninha. A gente faz a caminha pra deitar aqui os hambúrgueres, certo? O tomatinho pode vir aqui do lado. Então vai ficar um pratinho super light, super bacana. O azeite já até pegou um pouquinho o aroma do tomate. E agora a gente vai colocar os hambúrgueres. O que aconteceu aqui? Alguns deram uma desmanchada. Então, às vezes, faltou um pouquinho de tempo na liga da chia com a água. Você tem que esperar ela virar uma gelatininha mesmo, certo? Então, a gente vai colocar aqui, dispor um hambúrguer, dois hambúrgueres, três hambúrgueres. Beleza, o prato ficou legal. A gente dá mais uma regadinha de azeite. E esse é um jeito de montar o seu prato sem pão. Agora a gente vai tirar a outra forminha do forno para montar o lanche, o sanduíche. E agora a gente vai fazer uma sandubinha bem bacana. O pãozinho tostadinho, certo? A gente vai fazer uma cama com queijo cottage. O que é o queijo cottage? É o queijo com menor teor de gordura e carboidrato que tem. Então, um queijo de baixa caloria com sabor sensacional. Tá vendo que a textura dele é toda talhadinha, ele é assim mesmo. Então a gente vai montar uma caminha de cottage, certo? E a gente vai ser guloso. Se você quiser fazer com rodelinha de tomate, cebola, fica a seu critério. Então a gente vai ser guloso e vai montar com dois hambúrgueres, certo? Montou aqui fiozinho de azeite, que também são umas folhinhas verdes bacana, certo? Tem gente que gosta de prensar. Eu vou aqui só. Eu vou cortar com a faca aqui, porque eu vou deixar para todo mundo que tá aqui, o pessoal da Inusitá, a nossa produção também, duas pessoas show de bola, que a gente se conheceu há pouco tempo e já tá assim com uma parceria bem bacana. Então a gente vai dar uma fatiada nele aqui e eu vou provar, gente. Eu vou provar o sanduba. Daqui eu vou direto pra academia, então esse aqui vai ser meu pré-treino, certo? Sensacional, sensacional. O pratinho sem pão eu vou deixar para o pessoal experimentar. E eu espero que vocês façam essa receita em casa com bastante calma, modelem um hambúrguer com bastante carinho e aproveitem, porque ficou uma delícia. Um beijão para vocês, obrigado aos nossos parceiros, obrigado a Inusitá, obrigado a Nutríssima, obrigado a Casa Marília, que fornece todo o nosso equipamento de cozinha. Né? Obrigado ao pessoal do Brasileiríssimo, esse tempero novo aqui da nossa cidade, aqui de Arapongas. Sensacional, super saudável. E precisando da gente, a gente tá lá na Bela Vita em dois endereços, na Avenida e na Rua Drongo, para melhor atender. O telefone tá aqui embaixo, é só ligar. Deixa eu empurrar isso aqui para cá, que tá uma delícia. Um abração, gente. Valeu.